Olá pessoal, estamos de volta com mais um vídeo, texto de Gibran Khalil Gibran, grande poeta. Tradução de Mansur Shalita, texto do livro O Errante. Desde já, muito obrigado por sua presença do outro lado. O presente texto tem um título, O Ouro, e diz o seguinte: um dia, dois homens que se tinham encontrado na estrada estavam caminhando juntos para Salamis, a cidade das colunas. À tarde, chegaram a um largo rio e não havia ponte para atravessá-lo. Precisavam nadar ou procurar outra estrada desconhecida deles. E disseram um ao outro: nademos, afinal de contas, o rio não é tão largo. E atiraram-se à água e nadaram. E um dos homens que tinha sempre conhecido rios e os modos dos rios começou subitamente a perder-se no meio da correnteza e a ser carregado pelas águas velozes, enquanto que o outro, que nunca havia antes nadado, cruzava o rio direito e saía na outra margem. Então, vendo seu companheiro ainda lutando com a correnteza, lançou-se novamente às águas e trouxe-o a salvo para a margem. E o homem que tinha sido arrastado pela correnteza disse: mas você me disse que não sabia nadar. Como então cruzou esse rio com tal segurança? E o segundo homem respondeu: meu amigo, está vendo este cinto que me cinge? Está cheio de moedas de ouro que ganhei para minha mulher e meus filhos o trabalho de todo o ano. Foi o peso desse cinto de ouro que me carregou através do rio para minha mulher e meus filhos. E minha mulher e meus filhos estavam sobre meus ombros enquanto nadava. E os dois homens seguiram juntos para Salamis. Ok, muito obrigado por sua presença do outro lado. Obrigado por assistir esse vídeo. Deus abençoe grandemente. Amém.